Boa noite. Está no ar mais um programa Missão Educar. E hoje nós estamos trazendo aqui uma professora de história, e ela vai nos contar alguns detalhes da bandeira brasileira, gente, que não é só o verde, o amarelo e o branco e o azul, que representa esse símbolo da nação brasileira. É, Miriam Cicerelli, ela é pedagoga, professora de história. Lecionou, foi diretora de escola de colégio na rede estadual de São Paulo, foi professora, e ela está aqui hoje conosco, viu, Ana, para bater um papo com essa questão, acho que é bastante oportuno, sobre o simbolismo da bandeira brasileira, que o pessoal perdeu, parece que o significado, perderam a noção do que representa os símbolos da pátria, né? Boa noite a todos os internautas que estão nos acompanhando. É um prazer enorme estar aqui. E verdade, Dirceu, eu também estou super curiosa para as informações da Miriam, porque o que a gente vê realmente são os professores não dando tanta ênfase a esse assunto que é tão importante, né? Sim. É, Miriam, boa noite. Em primeiro lugar, boa noite. Boa noite a todos os ouvintes da UPTV. É um prazer estar aqui com vocês para um papo sério a respeito da nossa bandeira. Ok, então para a gente começar, eu vou pedir para o Lucas colocar a primeira imagem. Essa primeira imagem dá-nos a noção de onde é que começou a história da bandeira brasileira. Tem que ir um pouquinho antes, eu peguei só essas seis para você comentar se configura realmente a partir de quando veio tomando essa conotação da bandeira brasileira. A bandeira brasileira, ela sempre esteve ligada à história de Portugal, não é? Então, nessa primeira bandeira, nós temos a bandeira do Principado. Depois, nós temos a bandeira já depois com o Principado já estabelecido, não é? Que houve uma mudança. Mas a primeira bandeira com fundo verde, ela foi em 1669, porque a Casa de Bragança, ela quis homenagear a Ordem de Avis, não é? Que era uma ordem que tinha um estandarte verde. E depois nós temos a bandeira do reinado, não é? Do Brasil Reino Unido, Brasil Independente, a bandeira do Império. Nós temos a bandeira que durou só 4 dias, que é a listrada, não é? E em seguida a bandeira da República. Durou Na pouquinho, hein? verdade, alguns dizem que são nove bandeiras, outros dizem que foram 11. Então fica mais ou menos ali naquela entre 9 e 11 bandeiras que tivemos na nossa história. E aqui durou 4 dias. Bom, Quatro realmente dias. justificadíssimo só 4 dias, né? Listado com coisa dos Estados Unidos, não tem nada a ver, né, Miriam? Parecia uma cópia, mas só com cores Uma cópia diferentes. só mudando a cor, nada a ver. Agora vamos a uma outra imagem, Lucas. Eu gostaria, Miriam, que você fizesse algum comentário sobre essa questão da bandeira como símbolo da nação, que traduz e inspira sua personalidade, sua predestinação do povo. O que que representa realmente esse símbolo da bandeira? Bom, toda bandeira, ela traz uma mensagem, não é? Ela congrega toda o ideal da nação, não é? E ela está no imaginário, não é? Do povo. Então, se nós observarmos todas as bandeiras, elas trazem um símbolo religioso, que é a cruz, não é? E essa cruz, ela depois, quando chegou na época da proclamação da República, ela foi sublimada dentro de um céu. Então, ela estava acima de uma figura armilar, não é? De um globo armilar, que representava o universo, não é? E depois, então, o Raimundo Teixeira Mendes, ele idealizou esse globo. Então, o Cruzeiro passou a fazer parte do próprio céu mesmo, não é? O Cruzeiro do Sul. Interessante, né? Muito interessante. Quer dizer, que estava na bandeira e se desloca, né? Que tem um significado bastante significativo aí, não? Então, o céu passou a ser verdadeiro mesmo, não é? Ele era um simbolismo
vamos dizer, uma figura, um globo armilar, e de repente se tornou um globo mesmo, não é? Então, mas o fato da projeção da cruz se transformar na cruz, que é o Cruzeiro do Sul. Isso é muito importante. Isso daí tem um significado simbólico muito grande. Vamos porque o Cruzeiro do Sul, ele é também um símbolo nacional, não é? Ele consta no nosso selo, não é? Então, ele, no, todos os documentos, ele leva o selo com o Cruzeiro do Sul. Então, nas armas nacionais também. Então, o Cruzeiro do Sul, além da bandeira, não é? Faz parte do... Quer dizer, ele perdeu um pouco aquela conotação da cruz sacrificial para vir se estabelecer dentro da nossa bandeira, enquanto Cruzeiro do Sul, que reflete o que está... Realmente um céu. Nossa, não é? Bacana, né? E virar um símbolo para todas as... Né? Para todos os, o que nós utilizamos como registro da nossa da pátria. História, né? Do Brasil. Muito legal. Então, e ele, a própria cruz, então, passou também a ser um símbolo da nação. Não é? Sim, mas é uma o Cruzeiro cruz... do Sul. É o Cruzeiro do Sul. Tá, mas é uma cruz que você diria assim, sublimada ou... É, uma cruz que ela passou de um símbolo religioso para um símbolo astrológico, cosmológico. Não é? Então, nesse sentido. Você tem algum questionamento, Ana, para fazer para ela, perguntar? Não, isso foi logo... Foi, tá. E foi logo quando foi da transformação daquela de quatro, que durou 4 dias, para essa bandeira que nós utilizamos até hoje. Isso, foi exatamente. A bandeira do Império, não é? Ela conservou as cores, conservou as formas e as cores. Então, é o único praticamente, é a única bandeira que tem um céu inteiro lá, não é? Uma bandeira sui generis no mundo. Realmente a bandeira brasileira é essa. Agora, Miri, tem um trecho que está lá no slide. Tá, na projeção estereográfica, as estrelas da bandeira nacional têm raio infinito, estão refletidas como num claro espelho. O céu indica o dia 15 de novembro de 1889. Isso está colocado no decreto, não é? Na legislação, explicando que este céu, ele é praticamente uma composição estética em cima de uma situação astronômica. Porque, na verdade... Ele é no nosso entendimento, ele é uma projeção astral da Terra, ou do globo terrestre. É porque chega a dizer que está invertido, né? Chega até a dizer que é como se eu estivesse olhando o céu de cima para baixo. Todo o céu, não é? Ele foi o que estava naquele momento do lado direito passou para o lado esquerdo. Não é? Então, a bandeira brasileira, ela não tem avesso, não é? E ela tem uma composição, vamos dizer, mais idealizada do que praticamente o que consta na astronomia mesmo. Não é? Algumas constelações elas se deslocaram, não é? Como é o caso do Cruzeiro do Sul, que passou a ocupar um plano central dentro daquele céu. Não é? Então, isso daí, muitas vezes, alguns astrônomos criticam, mas, na verdade, tudo está num plano simbólico. Eu não sei se vocês vão falar depois disso, mas as estrelas no globo, elas simbolizam os estados, né? Isso, vamos falar. Vamos falar. Tem até isso, né? uma projeção. Ah, entendi. Lucas, coloca a próxima imagem. Aí a questão das estrelas e as constelações estão em posições invertidas. Então. Aquilo que você falou. É isso daí, elas estão em posições invertidas. Se você for observar o Cruzeiro do Sul,
na bandeira, ele não é como você vê ele olhando para o céu. É como se você vê ele olhando, refletido num espelho. Então, na verdade, quem olha a bandeira do Brasil não olha para o céu, ela olha para baixo, né, na direção, vamos dizer, do pé, e vê toda, todo o céu refletido. É como se alguém estivesse além do Cruzeiro do Sul, de lá, olhando para baixo. É, o ponto focal seria, então, o sujeito que está observando, não é? E as estrelas estão num ponto infinito, acima dele, então, acima da esfera celeste. Dizem alguns, até o Arthur Lupone diz o seguinte, que é um ser em quarta dimensão observando o céu, porque ele está além das estrelas. É, realmente, algumas poucas informações, Ana, faz a gente repensar nesse momento que o Brasil está passando, que as escolas precisam recuperar urgentemente, sabe, o Dia da Bandeira, os cânticos que representam os hinos da nossa nação, para que as nossas crianças comecem novamente a ter a noção da grandeza que é essa bandeira. Civismo, não estamos aqui, né? Não estamos aqui com isso desprezando nenhuma bandeira, porque tem, cada uma delas tem os seus estudos, seus fundamentos. Mas o Brasil não deve ser por acaso que tenha todo esse significado. É, de certa forma, é como se alguém estivesse constantemente observando o que está acontecendo no Brasil e no mundo. Porque essa bandeira, ela tem um significado não só para o Brasil, mas também para o destino do mundo inteiro. É como se fosse aquele velho histórico, até saiu várias vezes na internet, publicado aquele O Olho de Deus, você viu aquela imagem? Né? É como se o olho de Deus estivesse sobre o Brasil para se refletir no restante do mundo. Ô, Lucas, a próxima imagem? Aí você comenta. Essa é uma faixa zodiacal. São 15 graus, não é? Que são reservados no globo celeste, que corresponde ao roteiro do Sol, não é? Correspondendo, então, às constelações, não é, que ele passa. Essas constelações são chamadas zodiacais. Zoi significa vida, diacos é roda da vida, não é? Ou então sotis. Que é zoi, zoi é? É vida, né? Vida. Zoi, né? Zoi. Animal, zoi. E diacos é roda da vida. Roda da vida. Mas também era chamada pelos egípcios de sotíacos, porque eles falavam que eram as estrelas que estavam muito ligadas à estrela Sotis, que é Sirius. Então, daí Sotíaco, virou Zodíaco. Zodíaco. Então, é mesmo uma professora de história para deixar a gente assim. É um significado muito, muito antigo, que vem desde antes dos egípcios. Nossa. É, seguindo, Ana, quando você quiser fazer pergunta, por favor. Nós resolvemos colocar em transparências para que quem acessar esse vídeo, depois vai estar no YouTube, ele possa compreender melhor e não ficar só na fala. A próxima, Lucas. A próxima, na verdade, é um comentário que é simples, é que as cores da bandeira, né? As cores da bandeira, elas tradicionalmente, né, no aspecto histórico, é uma homenagem à casa dos Braganças, não é? Mas o amarelo já existia antes da vinda da princesa lá da Áustria, né, da arquiduquesa da Áustria, Dona Leopoldina. Mas conservou também e passou a ser homenageado a casa dos Habsburgos, a casa de Lorena, além dos Braganças. Então, ficou também homenagem aos de Lorena da Áustria. Mas essa cor, ela, na verdade, ela tem o significado de... Ela tem um significado astrológico, aliás, carta astral, não é? Sim. É uma carta astral. Então, está relacionado com as cores planetárias. E também com a questão do desenvolvimento mental. O Mercúrio,
que é o amarelo, não é? Ele significa mental superior. O verde significa mental inferior. E o azul significa mental búdico. Então, é uma transição mental da evolução do homem. Interessante. E as formas? As formas, não é? A bandeira é um campo de forças, não é? Então, nós temos um retângulo que demonstra que existem quatro forças opostas, não é? Ou quatro elementos, não é? Fogo, terra, ar e água. Mas existe um central, não é? Que nós chamamos de éter. Então, é um jogo de opostos. E nós temos dois losangos, não é? Que estão ali, que representam o amarelo, não é? Que eles vão se fundir, formando um hexágono, não é? E um plano azul, que é o globo, não é? Que faz parte, então, do céu. Que representa um plano que é uma homenagem, não é? À Mãe Divina, porque nós temos nas cores a representação da paz, do amor e da sabedoria. A paz, não é? O branco, o amarelo, o verde, a sabedoria, o azul, o amor. Então, tem muito significado para ser atribuído às cores. Eu acho que quando na minha época a professora ensinou pouco, bem menos do que isso. Bem menos. Eu também. Bem menos. Nós sabíamos só as cores, porque era do verde e amarelo. O verde significava mata, o amarelo significava o ouro e o azul significava o céu. Era assim que passavam para a gente. Foi assim, né? Também que eu aprendi. Nossa, muito interessante esse estudo. Na verdade, o nosso programa Missão Educar está cumprindo realmente o objetivo, né, de informar, de passar informar, um esclarecimento tão importante como esse. Legal. E, Lucas, vamos para mais uma imagem. Essa imagem aí, eu não vou pedir para você fazer comentário nela, só das esteiras, para o pessoal ficar, porque depois vai vir detalhado cada um delas para você comentar, né? Essa daí é o seguinte... Cada estrela corresponde a um estado da federação. Nós temos 26 estrelas mais a estrela do Distrito Federal. São 27 estrelas, sendo que das 27, não é? 7 mais 2 dá 9, que significa nos arcanos o adepto, não é? Então, na verdade, é uma... significa aí a evolução do próprio brasileiro, que o brasileiro tem que amadurecer, não é? Não se tornar um adepto, mas pelo menos ele tem que se fazer mais espiritualizado, não é? E se você observar na bandeira brasileira, nós temos 9 constelações. Isso, essas constelações vamos falar depois uma por uma. Ana, você tinha começado a falar, falei para você esperar um pouquinho mais para frente, a questão da curiosidade sua sobre os estados. É isso mesmo. Eu sempre aprendi que as estrelas simbolizavam cada estado, né, da federação. Cada vez que houver uma modificação de estados, acrescenta-se mais uma estrela. Não é? Foi o que aconteceu em 95, não é? Quando Mato Grosso... Foram criados mais 5 estrelas, eram 22. Tem algum critério para isso? Deve ter, né? Um critério astrológico, no mínimo. Né? Olha, sempre há um rigor, não é? da proposta inicial. Então, quando foram feitas as modificações, foi feita uma comissão. Então, na época, era o presidente Sarney, foi feita uma comissão para estudar a localização dessas estrelas. E, por coincidência, são localizações oportunas e de alto significado esotérico. Nossa, interessante. Bom, Miriam, aí vem... A única dúvida que eu tenho, assim, isso eles fizeram e depois houve o estudo do mapa para saber isso ou não? Já foi, eu entendi que a senhora falou que já foi colocado estrategicamente. Mas isso foi em cima de um estudo para que se formasse esse mapa astrológico, ou não? De certa forma, já havia alguma coisa a respeito, porque no Brasil
todos os fatos históricos, eles têm muita ligação com os maçons, né? Então, os grupos de maçons, eles trazem uma sabedoria muito antiga dentro das suas lojas, né? E é lógico que, de certa forma, isso influencia, mas também tem muito de inspiração, coisas que você que são feitas e que não se sabe ao certo de onde que isso veio, surgiu, assim, alguma coisa inspirada mesmo. Intuição, né? É. Mas, Miriam, você também, de uma certa forma, esqueci de falar que a Miriam também é uma estudiosa dos conhecimentos do professor Henrique José de Souza, fundador da Sociedade Brasileira de Ubiose, onde você também aprendeu muitas coisas sobre essa parte mais transcendente do assunto da bandeira, não é? Exatamente, isso? Porque tem muita coisa que é histórica, mas a bandeira brasileira, ela tem muitas facetas. Se você pegar só o lado astrológico, você pode fazer um tratado. Se você pegar o lado histórico, você faz outro tratado. Se você pegar um lado até profético, não é? Você também pode fazer muita coisa, porque é uma chave com um conhecimento inesgotável. O símbolo, ele tem essa característica. Ele te dá oportunidade de você sempre se aprofundar cada vez mais dentro do significado. Agora, vamos entrar nas 9 constelações. Meu jovem Lucas, pode passar a próxima, Jô. Isso. Agora, essa constelação, eu notei que a constelação de Escorpião é que aparece bem nítida ali no à direita da bandeira, né? É. Bem à direita da bandeira. E parece que contém o maior número de estrelas, é isso? São todas as constelações, se você pegar o mapa do Brasil e sobrepor o céu, praticamente as constelações, elas seguem a localização dos estados. Então, por isso que você falou, é no litoral, porque a constelação do Escorpião, ela pega o Nordeste brasileiro, são 8 estados do Nordeste brasileiro. E essa constelação, ela tem um significado histórico para o Brasil, porque foi ali que chegaram, né, no Nordeste, os primeiros colonizadores, não é? Então, tem muito a ver com o início da colonização brasileira. Então, começa ali por Escorpião. E essas estrelas, elas não só elas têm uma projeção, vamos dizer, celeste, mas elas também têm uma projeção dentro do território brasileiro. Se você pegar o formato da constelação do Escorpião, você pode traçar fazer o mesmo traçado nas cidades próximas a Salvador, que foi a cidade que deu, então, ali onde chegou, né, os descobridores ali, foi na Bahia, né? Então, nós chamamos de um traçado celeste e um símile terrestre. Tem um traçado também. Então, tem uma concretização desse traçado no território brasileiro. Nossa. E, quando você tiver pergunta, tiver dúvida, a gente vai ter muito. Deixar, por isso deixar. Que eu estou deixando ela falando, para nós a gente carga as perguntas nela. É, porque são muitas informações, assim, de coisas que a gente nunca tinha, eu pelo menos nunca tinha ouvido falar, né? Lucas, vamos à próxima constelação, que é a constelação de Virgem. A constelação de Virgem é aquela que está lá no em cima, a estrela solitária. Se você perguntar para a população o que significa aquela estrela, todo mundo vai falar, é o Distrito Federal, é a capital, e não é. Aquela estrela, ela representa o estado do Pará. E ela foi a única estrela que foi colocada acima do Equador, não é? Acima, ou seja, ela ficou como sendo no hemisfério boreal. E todas as outras estrelas, não é, correspondem ao céu do hemisfério austral. Então, ficou essa constelação destacada. E
por coincidência, a independência do Brasil foi no dia 7 de setembro de 1822, que é o signo de Virgem. Então, praticamente, está Virgem, não é? Destacado por ser o signo do Brasil, não é? O signo astrológico do Brasil. E também por outras razões, não é? Como o fato de que a estrela Virgem, ela representa uma dama, não é? Uma deusa, a deusa Ceres, a deusa da colheita, não é? Ela é que faz a colheita de todas as experiências realizadas dentro da sua plantação. E nós sabemos que tudo, para ter boa colheita, você tem que selecionar as sementes. Não é? Então, vamos dizer que fosse como se ela estivesse fazendo a colheita das boas de sementes. Tudo o que está sendo realizado no céu austral. Mais uma constelação agora. A próxima imagem é da constelação do Cão Maior. Bom, a constelação do Cão Maior, ela foi onde foram acrescidos mais 4 estados, né, recentemente. Ah, é. Mato Grosso. Eu tenho Mato Grosso. Amapá, Rondônia, Roraima e Tocantins. Isso. A constelação do Cão Maior, ela já representa um estágio mais recente da história do Brasil, porque com a criação de Brasília, não é? Com a construção de Brasília, muito do nosso desenvolvimento foi transferido para a região centro-oeste. E nós sabemos, dentro do aspecto esotérico, qual a importância da geopolítica dessa região, ou da região do nós chamamos do Roncador. E porque a marcha para o oeste também. A marcha, né? Para sempre, a marcha, seguindo a marcha, a direção do sol, não é? De leste para oeste. E mesmo Brasília também traz todo esse simbolismo do sol, não é? Seguir sempre o sol. E é onde haverá, nesta região, nós chamamos de semente das novas raças, né? Da raça dourada, uma raça nova, não é? Que essa que essa raça dourada é aquilo que os americanos se anteciparam, criança índigo, criança tal, mas, na verdade, o professor já vem falando disso desde 1930, da raça dourada, que é... Exatamente. Né? É, exatamente. Então, são crianças com um mental búdico, mental, vamos dizer, intuitivo, muito mais desenvolvido. Então, essa é a nova... E é uma mistura de raças, porque, como eu falei, escorpião, ali chegam o quê? Os portugueses, né? Então, começa a haver ali naquela região uma miscigenação através do encontro dos aborígenes, os índios, os africanos e os europeus. Nossa. E depois se estendeu para todo o território, não é? Alguma pergunta, Ana? Você vai falar do Cão Menor. É. Constelação. Não, mas essa mudança na bandeira é recente até, né? Se formos ver, né? É. Questão de pouco tempo. E essa nova geração que eles falam é depois dessa mudança, então? Não, ela... É que, do momento, não é? Principalmente na década de 1990, né, 95, né, houve vamos dizer, uma explosão muito grande, né, da população do centro-oeste. Tem cidades ali que surgiram e que se transformaram em 10 anos, formaram-se enormes cidades no centro-oeste. Então, eu estou dizendo que é o povoamento indo do litoral para o centro-oeste. Não entendi. Então, vamos à próxima, que é o Cão Menor. Quais são os estados que estão representados pelo Cão Menor? Então, o Cão Menor tem o Acre, não é? O Acre e o Mato Grosso do Sul. Então, foi uma daquelas 5 estados que foram criados, e é o Mato Grosso do Sul, que houve a divisão do estado. Não é?
Então, essa constelação do cão menor, não é? Está relacionado a uma mitologia que nós podemos depois então falar quando formos. Nós, talvez a gente consiga falar um pouco aí sobre a constelação de Órion, que não está aí, mas nós, talvez a gente fale. E aí eu explico um pouquinho a respeito da mitologia, porque cada uma das constelações ela traz um simbolismo mitológico de grande significado. É lógico que a mitologia ela é uma história, vamos dizer, popular. É algo que foi passado, não é? Oralmente. Mas ela não deixa de trazer um conhecimento que os próprios historiadores, eles não conseguem, vamos dizer, ainda provar, porque não tem documento escrito, porque foi falado. Né? Então, nossa história ela tem um início, não é? O início da escrita. Mas nós sabemos que houve civilizações muito mais avançadas antes do desenvolvimento do que eles dizem escrita. Então, tem no mundo inteiro restos arqueológicos dessas civilizações. Como, por exemplo, a famosa Atlântida, que o pessoal tanto fala. Né? Agora, tem uma constelação que eu achei interessante. Lucas, projeta o outro. É a constelação de Carina ou do navio. E que essa constelação, ela tem três constelações dentro dela? O que é isso? Era uma constelação chamada de navio, mas ela foi desmembrada. Então, ela ficou Popa, Vela e Carina. Então, foi no século XVIII, eles desmembraram essa constelação. E ela traz uma mitologia, como eu disse, né? Cada uma tem a sua mitologia. Essa da mitologia da Carina está ligada àquela viagem dos argonautas. Não é? Eles iam numa expedição, à busca do tozão de ouro, não é? O carneiro, não é? O rã. Na verdade, representa a marcha da raça ariana. Por isso que chama carneiro, a raça dos carneiros. Né? É uma raça ariana, que é a nossa atual. Não, o pessoal não deve confundir com aquela história do Hitler. Né? Não, tem nada a ver. O pessoal não deve confundir com isso. É. Mas e qual é o estado que aparece? A Carina é o estado de Goiás. Ah, de Goiás. É. E dentro do estado de Goiás, nós temos o Distrito Federal, que já é outra estrela também. Certo. Bom, nós temos aquela que você já falou, que é a próxima lâmina, é a estrela a constelação do Cruzeiro do Sul, né? Esse daí, sim, né? É, a constelação do Cruzeiro do Sul, não é? Ela fica muito destacada da bandeira, porque a bandeira brasileira ela tem movimento, ela não é algo estático, ela tem rotação. E quando ela se nós formos observar na sua confecção, o ponto central do círculo, ele foi deslocado um pouco para cima, e ele criou o desenho, dois pontos de observação, que nós chamamos em desenho de ponto de fuga. Então, a letra P de progresso, ela elevou, não é? Ela movimentou o centro, aquele ponto zero, né? O ponto central foi movimentado de tal forma que foi elevado, neste caso, o Cruzeiro do Sul, como se ele estivesse sendo destacado no céu da bandeira. Ele passa a ocupar o ponto central do céu. Que são os estados de Minas, São Paulo, Rio de Janeiro, Espírito Santo e Minas Gerais. Então, essas estrelas, não é? Elas têm uma importância muito grande, porque, se você observar, não é? Nós temos aí praticamente duas capitais, não é? Que foi a do Salvador, depois foi no Rio de Janeiro. Tem São Paulo, que foi um centro de dispersão, não é? Populacional na época dos bandeirantes, não é? O movimento bandeirante. E Minas Gerais, não é? Que
é um que foi o foco da riqueza na época do Brasil, não é? Que atraiu, não é, o povoamento. Bom, nós estamos já aproximando, ele já está dando um sinal lá, mas vai dar tempo para você falar rapidinho sobre essa questão do Cruzeiro do Sul. Tem aquela caixa de joias, eu achei interessante. Ah, sim, a caixa de joias é uma curiosidade, porque todo mundo, quando olha na direção do Cruzeiro do Sul, vê um pequeno aglomerado brilhante, que ele é bem colorido, são várias estrelinhas, cada uma de uma cor. E é interessante que no Cruzeiro do Sul, próximo ao Cruzeiro do Sul, também existe um grande vazio que não tem estrelas e que nós chamamos de saco de carvão, não é? É um local escuro e que Um saco de carvão em oposição àquele cantinho ali do... Certo. Se nós temos pouco tempo, eu gostaria de falar então também da oitante. Vamos seguir aqui, porque aí dá para falar. Ainda dá para falar, então vamos falar. Porque ainda teria que falar da constelação de Órion. Isso. E depois do Triângulo Austral. O que a gente fala da constelação de Órion? Ela não está na bandeira brasileira. A constelação de Órion, ela é um traçado mágico. Não é um traçado imaginário dentro da esfera, não é, celeste. Se nós observarmos no céu a constelação de Sírios e traçarmos uma linha reta até a estrela Gama do Cruzeiro do Sul, sempre em linha reta, nós vamos chegar à constelação de Órion, não é? E Órion, por sua vez, também traçando nesse mesmo direção, nós vamos encontrar a constelação de Touro, onde estão as Pleiades. As Pleiades, elas fazem parte do núcleo central da Via Láctea. Então, é como se fosse o sopro, não é, que movimenta toda a nossa galáxia. E é dizem que é um futuro sistema, não é, a região lá da... Nossa. Do centro da Via Láctea. Nós ainda temos, vamos ver se vai dar tempo para você falar um pouquinho sobre esse Triângulo Austral, a próxima imagem. A Karina você já praticamente falou, né? Então vai sobrar só essa última imagem, duas imagens, que é da constelação da Hidra e a constelação do Octante. A constelação da Octante, ela é muito interessante porque é uma constelação que fica muito próxima do Polo Sul austral. No norte nós temos a estrela polar. Uhum. Então é como se todo o girar das estrelas fosse em torno dessa estrela polar, da constelação da... agora não me falhou, acho que constelação da Ursa Menor, né? É Ursa Menor. Deve ser Ursa Menor. Agora, Sul não tem uma constelação que fique como sendo o centro, não é, do Polo Sul, mas tem o mais próximo, que é o Oitante. Então, se for olhar para o céu, todo o giro das estrelas austrais se faz em torno da Oitante. E a Oitante representa um instrumento de navegação, que é utilizado, não é, como orientação mesmo, não é, das embarcações. E representa o Distrito Federal. É uma estrela. Oitante só tem uma estrela? Só tem uma estrela, é o Distrito Federal. Não, ela tem várias estrelas. Não, não é? Eu sei. Só que tem a estrela Oitante, que representa a nossa capital federal. E a Hidra, tem um minuto para você falar sobre a Hidra. A Hidra fêmea, né? É uma maior constelação austral, não é? Ela pega um terço do céu austral. Ela é bem comprida, ela é uma cobra gigante. É uma cobra gigante. E ela tem muito a ver com aquela mitologia de Hércules, né, que matou a serpente de sete cabeças, porque na cabeça da Hidra tem sete estrelinhas.
dentro na cabeça da Hidra. Tudo amarrado, né? É interessante que, se você for observar, essas mitologias, elas ajudam a explicar, não é? A própria existência, então, da evolução, porque o Hércules, foi ele fez 10, os 12 trabalhos de Hércules, né? A constelação de Órion, ela tem 7 estrelas visíveis, né? Assim, bem a olho nu, que são o cinturão do Hércules, que é o caçador celeste, não é? E ele representa os planetas, né? Enquanto que o Cruzeiro do Sul, ele representa as forças, as energias, né? que vem diretamente para a Terra. Por isso que eu falei aquele traçado mágico que vem. E são 5 estrelas visíveis. 7 de Órion, mais 5 do Cruzeiro do Sul, são as 12. Os 12, né? Trabalhos. Os 12 trabalhos de Hércules. E tem a Sirius, né? Que é uma que nós chamamos de estrela... que representa o corpo físico de um sol, não é? De um sol que ilumina diretamente o polo real do Brasil, não o polo desviado, que é o da eclíptica, né? Poxa. Muitas informações. Ana, se quiser fazer. Eu quero parabenizar a professora, né? Eu acho que é um estudo fantástico. São informações que eu, particularmente, nunca tinha ouvido falar de muitas, né, das quais a senhora falou. Quero parabenizá-la mesmo por tudo que foi informado aqui. E as pessoas que tiverem interesse em se aprofundar, né, eu acho que é válido para estudar e para saber, às vezes, os porquês das, né, das coisas. E que realmente a gente pudesse se interessar mais, né, pela bandeira, por essas informações tão importantes, né? Verdade. A semente foi lançada, aí compete a cada um que assistir a esse programa. Pode entrar em contato com a professora Miriam, que vocês vão ter o respaldo, que precisar de material. E, gente, está na hora de a gente começar a conhecer um pouco mais sobre o nosso simbolismo. Professora Miriam, muito obrigado pela sua presença aqui no programa Missão Educar. Foi muito esclarecedor. E esperamos a gente possa trazê-la aqui de uma outra vez para contar outras histórias que não seja a da bandeira brasileira, que eu sei que você tem algumas outras pesquisas aí feitas ao longo da sua vida. Okay, muito obrigado. Eu sei que o tempo é reduzido, não é? E o assunto realmente tem muita coisa, não é, para ser explorado, mas eu agradeço a oportunidade de estar aqui com vocês e de levar até os ouvintes um pouco mais de conhecimento a respeito do nosso símbolo, tão importante e que merece realmente ser respeitado pelo povo brasileiro. Ok, muito obrigado. Encerramos mais um programa Missão Educar e até a próxima segunda-feira. Estaremos aqui eu e a Ana Maria, dialogando, conversando, levando mais informações sobre a educação no Brasil. Isso mesmo. Boa noite.